Programação de carnaval segue por toda essa semana em Rio Preto, viu? Em um shopping da cidade tem uma exposição bem bacana que a repórter Melissa Alcântara vai mostrar pra gente ao vivo. Tudo bem, Mel? Um ótimo dia para você. Que exposição é essa? Um bom dia para você, Casa Grande, já em ritmo de carnaval. É uma exposição comemorativa aos 35 anos da mais tradicional escola de samba aqui de São José do Rio Preto, a Império do Sol. Quem está com a gente aqui para bater um papo, conversar um pouco, é o presidente da agremiação, Vicente. Vicente, me conta um pouquinho. É uma tentativa também de mostrar um pouquinho o que vocês perderam por não ter o desfile esse ano, o que vocês trazem nessa exposição. É, infelizmente não vai haver desfile, mas a Império procurou é, alguma forma de estar tá mostrando todo o trabalho dela que foi realizado durante o ano de 2016, que seria mostrado no desfile. Então, essa exposição do shopping, a gente traz aí é, várias informações sobre o que é uma escola de samba. É, existem fantasias de comissão de frente, de baianas, de passistas, da rainha da bateria. É, e também de alas. Então é uma forma do público poder estar tá vendo é, o que seria mostrado. A exposição é comemorativa aos 35 anos é, de Carnaval da Império. Algumas fotos também traz um pouco da história e informações também sobre o que representa cada fantasia. Eu acho que é, é um uma beleza, fantasias, fantasias riquíssimas. Então eu convido o público para estar tá vendo aqui que vai até o dia 28. Tá ok, como a gente está vendo, realmente muito bonitas as fantasias. E vai ter mais um pouquinho da mostra da Império do Sol no sábado, é isso? Deixe convite também para todo mundo. Isso nós faremos na Praça Rui Barbosa, no sábado de carnaval, na, na, na manhã de carnaval, é, das 10h30 até o meio-dia, mais ou menos, é, vai ser a ala show da escola, com uma parte da bateria, com passistas, com baianas, e vamos cantar lá alguns sambas é, eternos aí do Carnaval do Brasil e também sambas da Império do Sol tá certo então e a programação continua amanhã tem carnaval para terceira idade a partir das duas horas da tarde na paróquia Nossa Senhora do Brasil ali no São Deocleciano tá todo mundo convidado na quinta-feira a partir das seis horas da tarde na Praça Dom José Marcondes ali é a Praça dos Correios vai ter o grito de carnaval dos blocos com a Escola Imperatriz Rio Pretense, está feito convite. Alegria para todo o público. Casa Grande. tá certo, meu. Enquanto você estava falando e estava vendo as, as fantasias, tem como mostrar de novo muita cor, muitos detalhes legais aí nas fantasias que a gente estava observando. E olha só, muitas pedrarias, realmente para deixar esse clima de carnaval tomando conta. Não tem desfile de rua, não tem problema, mas eles acabaram levando aí todo o trabalho para que o trabalho não fosse perdido. Olha só que bacana a comissão de frente aí, com muito material, muita cor, penas, enfim. Esse é o clima de carnaval, aquele clima gostoso que todo mundo acaba se divertindo bastante. Até quem não gosta de desfile, fica contagiado por conta dessa festa, que é uma festa super brasileira e que todo mundo curte bastante. Mel trouxe informações aí também da programação ao longo da semana, e claro, você acompanha tudo sobre carnaval aqui no nosso SBT interior. Obrigado, Mel, pela participação. Um ótimo dia para você aí de casa e para Mel e para você aí de casa também, viu?